Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, o negócio é o seguinte, eu vou ensinar vocês a fazer uns copinhos assim, ó. Como é que corta esses vidrinhos com perfeição, sem quebrar do lado errado, gente. Os pequenos detalhes vai fazer a grande diferença para sair um serviço bem feito. Você vai encher o vidro com a água, né? Coloca a água da torneira. Vamos lá. Tem muita, dá um pouquinho. Tirar só mais um pouquinho. Aqui, pessoal. O nível da água tá aqui. O corte sempre vai ser quase um centímetro, meio centímetro, entre meio centímetro a um centímetro acima do nível da água. Sempre o corte vai ser ali. Então, se você quer cortar no lugar, você coloca o nível da água um centímetro abaixo. Um centímetro abaixo, porque nunca vai cortar no nível da água, é um centímetro só. Tirar só mais um tiquinho. Quero o corte mais ou menos. O nível tá aqui, eu quero o corte aqui, ó. Bem, para aproveitar bem a garrafinha. Você vai pegar o barbante. Você vai precisar de quê? Isso, barbante e acetona. Álcool serve? Serve também, mas eu prefiro acetona, porque o álcool ele evapora muito rápido, ele queima rápido demais e não dá o calor que precisa, que ele precisa esquentar. E não adianta você querer botar só uma fitinha de barbante, que eu vejo muita gente tentando fazer só com a fitinha de barbante. Não vai cortar nunca, porque a espessura da garrafa é grossa. E quanto mais grossa for o vidro, mais barbante tem que rolar. Um vidro desse aqui, dessas garrafinhas da Skol Beats, eu coloco por 5 voltas. 5 voltas já é o suficiente, já tá vendo? Uma, aí dou mais duas, vou ver aqui 3 voltinhas, 4, 5 voltas, 5 voltinhas, e aqui, corto certinho, dê 5 voltinhas, o que eu faço? E aqui amarro bem apertadinho, dou um nó aqui, ó, bem apertado. Corto esse excesso do barbante aqui. E aqui, pessoal, mais um segredinho para vocês. Vou mostrar agora para vocês um pequeno detalhezinho. O barbante tem que ficar um pouquinho abaixo da água, nunca em cima da água, senão vai esquentar muito para cima. O ideal é ele esquentar aqui, ó, dar o calor máximo aqui, ó. O barbante um pouquinho abaixo da água, tá vendo? Coisa de meio centímetro, pouquinha coisa abaixo. Coloca no lugar niveladinho, fica bem nivelado com o corte retinho, porque se você colocar no lugar desnivelado, o corte vai ser desnivelado também. Assim da pia, bem niveladinho. Aí o que você faz? Próximo passo, pega a acetona. Se tiver uma seringa para espremer, criar aqui dentro, espremer a acetona, fica melhor. Mas eu vou aqui no jeito bruto mesmo. Em cima aqui, ó, eu vou despejar a acetona. Encharca bem o barbante de acetona. Encharca bem, porque o calor tem que ser bem forte. Aí escorreu um pouquinho para baixo aqui, pessoal, mas não tem nada a ver não, isso não atrapalha nada, porque aqui embaixo tem a água protege o calor e não vai deixar quebrar para baixo não, pode ficar tranquilo, pode ficar sossegado enquanto isso. E passou a acetona, bota fogo e só esperar o fogo vai fazer o serviço. Aguardar, tá vendo? Tem fogo aqui embaixo aqui, mas aí não vai atrapalhar em nada. O importante é aqui em cima aqui, ó. O importante é o calor é aqui, ó.
Prontinho, pessoal. Vedo cortado. Cortadinho certinho. Aqui eu vou pegar um que tá frio. E o outro segredo, pessoal, não mexe nesse vidro. Enquanto esse vidro tiver com a água quente, ó, tá muito quente, não mexe com ele para não quebrar a beirada de cima, que a beirada de cima não tem água protegendo, que ficou um, tá vendo? Sempre fica um, a parte de cima, ó, não sei se vocês veem, tá vendo? Fica um pouquinho que quando ele tá quente, se você fizer isso aqui, ó, você vai quebrar a borda do vidro aqui, ó. Aí já era, estragou o copinho. Vou deixar aqui, que eu vou pegar um que já tá frio já, ó, até fiz um acabamento nele aqui, ó. Acabamento, pessoal, é com essa lixa aqui, ó. Lixa 150. Tá vendo? A lixa aqui tá ótima. Você bota ela num lugar firme assim, ó. Pega o copo e, ó, movimentos circulares. E lixa bastante até tirar toda a rebarbazinha. Aí pra fazer o acabamentozinho de dentro, você pega um pedacinho de lixa assim, ó. Dobra no meio aqui, ó. Envolve no dedo aqui, ó. Vem aqui, ó, e só lixar aquela quininha, e aí tira o corte todo, tá vendo? Ó, simples, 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 simples. E aí o pessoal vai usar, mas pode ficar aquela quina, pode cortar. Se você lixar com essa linha 150, vai ficar quina nenhuma, vai dar a impressão que foi comprado desse jeito. O acabamento vai ficar tão bom que foi comprado, porque não vai cortar nada, ó. Não vai cortar a boca, não vai cortar nada, porque tá, o acabamento tá perfeito. Valeu, pessoal? Então é isso aí, forte abraço. Deixa aí nos comentários qualquer dúvida que você tiver. Pessoal, não esquece de clicar no like, pessoal. Dá uma força aí, isso ajuda muito. Valeu, um abraço.